Tá indo, rapaz, calma. Vai, goiaba. Ai, mete a mão nessa tarrafa que ela fura tudo. Puxa. Não, espera. O pai vai lá ajudar. Tarrafa é fina pra caramba. Hã? Puxa do baixo lá, rapaz. Ei, puxa daqui, ó. Mais difícil. Ah, é. Porra. Olha escapando. Ô, seu saco. Quero o saco aí? Ó. Quero ficar de peixe. Quero, né? Filma aí, pô. Eu já peguei desde a tarrafada lá já. Hã? Peguei a tarrafada. Pegasse? A minha? A pô até pulou. Pulou. Cadê aí, pô? Só que tava longe. Minha vez eu vou pular pra cima, cara. Eu vi o bicho lá embaixo, lá, ó. Tá, agora. Vamos lá pra cima, essa aí? Não, peraí. Essa toca ela não passa, né? O peixe é muito grave, ele fura. Porra, não fura, pô. Ô, mas eu trafei bem. Hã? Foi. Porra. Vai tirando o texto aí, vai tirando. Aí, tira tudo aí. Aí, tira. Abre aí o saco, Matheus. Não dá? Tá aí embaixo com ela. Pô, uma malha não, uma malha de peixe virado, cara. Tá bom, pô. Só assim, ó. Hã? Era só assim, ó. Tá bom. Não. Aí ele estourou as duas, né? Estourou. É, rapaz. É tema diário, pô. Na hora certinha, lá por cima, rapaz. Ei, pega a agulha lá, já põe remendo dela. Esses malucos lá não conseguem ver um peixe, pô. Tá É claro que consegue, você não quer falar, né, velho? Será? Tá filmando ainda?